Todo o céu, um pilatos, pela
Olha, realmente vocês não sabem como é emocionante fazer esse show. Entrar e ver Ituaçu assim. É uma audácia. E eu vou começar agradecendo a Nossa Senhora do Alívio. Thank you.
Mas é no Deus nos acuda, verdadeiro amoroso. Mas é no Deus nos acuda.
diga isso. Mas o que é que você tem com o seu nome, garoto? Me diga isso, amor. Mas o que é que você tem com o seu nome, garoto? Me diga isso, amor. Mas o que é que você tem com o seu nome, garoto? Me diga isso, amor. Mas o que é que você tem com o seu nome, garoto? Me diga isso, amor. Mas o que é que você tem com o seu nome, garoto? Me diga isso, amor. Mas o que é que você tem com o seu nome, garoto? Mas o que é que você tem com o seu nome, garoto? Me diga isso, amor. Mas o que é que você tem? Eu queria oferecer esses forrós que nós tocamos ao maior sanfoneiro da região, Fidelis! Nós éramos o Canto 4, formado por Zé Carlos Bulhão, Guimarães, Bira e eu. Viva o Canto 4! Preta, pretinha.
dessa canção. Aumente o seu volume, o ciúme. E diga aí, galera. Thank you.
Se acontecesse. Também o prefeito Paulo Antônio e a vice-prefeita Cretinho Moraes. E o pessoal do secretariado, representado aqui pelo meu irmão Eduardo. Foi o maior barato a gente poder trazer para Ituaçu um show realmente de alto nível, de tecnologia e de tudo. Ituaçu, o ituaçuense é orgulhoso. E eu sou orgulhoso de ser ituaçuense como vocês. Queria ainda mandar um grande abraço, um abraço muito carinhoso para uma cidade pela qual eu tenho o maior carinho. Para todo o pessoal de Nordestina, aquele beijo. Ensinou muito. João Gabiraba! Quero ver agora todo mundo swingando
lembrando o Carnaval da Bahia, com a mãozinha pra cima, tá?
Agora apresentar a vocês essa banda que está aqui comigo, composta de grandes músicos brasileiros, que toparam esse desafio de chegar até Ituaçu comigo, com a maior boa vontade, e eles, com certeza, já me disseram que vão sair daqui, como sempre todo mundo sai, né? Adorando Ituaçu. Essa terra, nossa terra! Gostaram, né, rapaziada? Guilherme Maia, no contrabaixo. Rodrigo Campelo, guitarra. Luiz Brasil, guitarra. Cássio Duarte, percussão. Luizão Paiva, teclados. Carlinhos Ogan, percussão. Jorge Brasil, bateria. E a participação de Davi Marais.
E vocês, essa energia que tá demais. Vamos nós! Eu quero muito mais, quebra toca bebenda, paixão violenta 80, carnavais. Thank you.
licença a vocês para dedicar esse show a meu pai e minha mãe. Grande cocada.